Bom dia pessoal. O Evelyn lá pegando a rede. Tem uma nova ajudante hoje. Peguei o tigre. Não, que seu. Vocês lembram que nós largamos as carpinhas corre no açude de entrada lá? Hoje nós vamos secar e selecionar elas. Já estão num tamanho bem legal. O Ev pegou a rede, água na caixa. Ele vai pegar a tela para nós pegar no final. Depois selecionado, eu vou largar no açude, né, que nós larguemos as carpa capim e as prateadas ali que vocês acompanharam. Vai dar uma mistureba de peixe naquele açude, mas vamos crescer bem. Primeiro largar as ovelhas pro ladinho da estrada. Nicole, vai pra lá, senão tu faz um extravio aí. Vem, beca, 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 beca. Vem, beca, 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 beca. Vem, bebe, bebe, bebe. Vem, beca, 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 beca. Está vindo. Agora vai pegando aí atrás o resto que ficou. Tirei o cano, a água vai descendo. As carpas que pegamos na rede. Corraco tem uma porção. Ó, uma Rio Tsuri aqui. Agora dá pra começar a ver a definição de estampa delas. Vamos ver essa curraca. Olha como dá uma diferença em poucos dias. Não deu 20 dias. Nem sei quantos, 15, 20 dias. Elas intensificam a cor de uma maneira extraordinária.
Antes não tinha como fazer a seleção. Tu não vê definição de estampa, nada. Agora já vê, ó, uma show aqui. Vê se eu consigo pegar ela. Fechar? Fechado. Ele vai arrumar ali atrás, tem uns galhos atrapalhando. Vamos ver aqui o que mais aqui. As hariwaki, amarela e branca. Tão bem legal também. Outra show aqui. Essa tem bastante preto. Mas elas vão ficar melhor ainda daqui uns 2 meses. Aí sim a coloração delas é outra. Cada vez mais vai intensificando. Ventando bastante. É pra vir mais chuva hoje. Tá acabando. Alguém tá de mudança. Esse lote aí depois foi como 8 centímetros. Já dá pra ver as coisas. Vou mudando bastante. A selecionada estão aqui na tela, nessa, e o Ev já está lá contando. Separei algumas aqui para mostrar. É, as que não foram selecionadas para crescimento estão nesse tanque, que são as carpa branca, toda laranja, preto com laranja, algumas pardas. Essas já estão disponíveis. E as outras, as pintadas, vão para crescimento. Deixa eu pegar algumas aqui. Uma show, muito bonita. Corraco tem bastante. Tem algumas pintadinhas aqui, ó. Tudo que for colorido e tem potencial para ficar bonito maior, a gente já seleciona e coloca para crescer.
E claro, depois vai ter mais seleção, mais. Que nem as outras, né? Tinha uma show aí que era. Era, não é muito bonito. Só tem que achar no meio dessa. Aqui eu selecionei algumas, não foi por padrão, só por coloração mesmo, que eu achei bonito. Carpinha negra. Aqui ó, três showa. Essa aqui, essa. Essa outra. Corraco. Essa branca com vermelho. Essa aqui é uma showa. Tem o corpo praticamente todo negro, mas muito bonito. Hariwaki, amarela e branca, essa daqui. Essas carpas vão ficar muito bonitas, maior. Ela já tem umas coloração bem legal. Quando ficar maiores, vão ficar muito melhor. Isso que é o bacana de ver, né? Vocês viram elas bem pequenininhas, não dá pra identificar absolutamente nada. Agora já dá pra ver as estampinhas, mais ou menos como elas vão ser quando crescer. E conforme o passar do tempo aí, elas acabam acentuando mais a cor, definindo mais as estampas. Algumas ficam muito melhores, outras acabam piorando, infelizmente. Mas é legal. Ó, 10A. Quantos tem aí? Então vamos contar e largar lá no açude. Começou a chover, agora já parou de novo. Dia nublado. Mas ganha mais. Como o 9 aqui tava cheio, eu comecei a puxar água pro 10. Também tem carpinha. Nesse açude o 10, é o 10A. Já foi solto as carpas capim e as prateadas. Agora vai as coi. Beleza. Eu não costumo fazer essa mistura de peixe nos açudes, que acaba dando um serviço bem grande depois para selecionar. Eu tenho que separar a prateada para um lado, capim para o outro, coi para o outro. Dá um servição. Que nem eu faço aqui. Só carpa coi, no de lá só quinguio, só traíra. É bem melhor trabalhar. Só que como eu tava precisando largar as capinhas prateadas para aumentar nesse açude e cabe mais peixe, então vai as coi. Depois a gente se vira a trabalhar um pouco mais para selecionar elas. Contou mais 600 e ainda tem essas aqui. Então vai dar em torno de 70, 75% do lote selecionado. Mais ainda. Bem legal a porcentagem aí. A quantidade que deu de selecionado. Claro que depois vai selecionar mais uma vez, depois mais uma. Então até a carpa chegar a 16 centímetros, em torno de 10 a 20% que é do lote total. Então uma quantidade bem menor, né? E claro que agora, o que tiver decoloridinho aí já vai para crescimento. As últimas. Chegou. Para quem tem dúvida se cascudo limpa o aquário, infelizmente eu não gravei antes de largar. Mas assim ó, tu não enxergava direito para dentro de tanto limo grudado na parede desse aquário. Como ele pega bastante luz, ele cria muita alga. Larguei 4 cascudos. Ó, estão ali em cima do filtro. Aqui um ó. Um aqui, os outros estão ali atrás. 4 dias deixaram assim, ó, limpinho. Agora não tem nada para eles comer, eles só vêm comer a ração. Tá vendo essa mancha preta? Isso é tudo zooplâncton. O branco é ração. Olha que legal. Tudo isso é zooplâncton, esse preto. Olha ali a mancha preta no açude.
bastante, né? Já vou aproveitar e largar no açude de cima. Tô colocando larva mesmo. Na verdade, acabei de fazer a soltura das larvas nesse açude. Não gravei pra vocês que eu esqueci a câmera, mas foi larva de traíra. Olha que legal. E é tudo Daphne. Isso aqui é a ração que eu joguei antes, sobrou. Tá ventando muito, os peixes não dão conta. Mas olha que legal. Tudo Daphne. Quantidade bem grande. E elas se desenvolvem bem, crescem bem. Aqui no açude baixo não tem predador para elas. Ó a mancha. Olha como a ração vai tudo pro bordo. Eu joguei. O vento que tem, foi tudo pro bordo. Eu vou vir com o pegador de Daphne e vou pegar isso aqui. Eu já distribuo nos açudes que eu larguei larva hoje. Isso é bacana também. Pegar de um açude que já tem e largar num que tu tá enchendo. Isso dá um adiantamento no açude que tá louco. Meus equipamentos aqui. Pegador de Daphne, de zooplâncton. Uma demonstragem de peixe. Aproveitar e comer um pêssego enquanto tem. Tarde inteira sem chuva. Agora que vou fazer a amostragem começa a garoar. Mas deixa. E venha mais. Ó, o pegador dos peixes, o do zooplâncton e o pêssego. Aqui, pessoal. Já tem anotado na mão. O açude 3 tem 5 dias, o açude 11 tem 7 dias, o 15 tem 11 dias, o 16 tem 8 dias, o 17 tem 13 dias e o 20 tem 2 dias. Então quando eles atingem 10 dias, eu faço a amostragem dos peixes. Antes disso, não adianta que são muito pequenos. E uns dias antes de atingir 10, eu faço a amostragem do zooplâncton para ver como é que tá de alimento. Que nem eu vejo como tá de alimento, os açudes que tem menos, eu vou lá naquele açude que tem mais e repasso para dentro. E assim vai indo. Agora parou. Só uma garoa de leve. Tem 11 dias essas. Tão bonitinho. Deixa eu crescer mais. Ó, uma libela. Aqui outra. Ó. Tem que fazer o controle delas agora. As Daphne se espalharam tudo. Elas estão tudo espalhadas aqui, ó. Vocês não vão conseguir ver, mas estão tudo espalhado aqui. Tem que passar o pegador meio por tudo. Elas estavam bem juntinho. Ó, aqui tem mais quantidade. Perto da ração. A ração larga o nutriente na água. E elas, como são filtrador, são filtradora, elas vão filtrando. Por isso que elas ficam aqui perto da ração. Vamos ver se a gente pegou alguma coisa. Olha o preto. Ela chegou a pretear aqui, ó. Pura Daphne. Já distribuí nos outros, agora vai nesse. Ele já tem alimento, mas um pouco a mais não faz falta. É bom. Olha na parede do balde ali, ó, esses pretos. Tudo Daphne. 17B.
Olha as tornassol como é que elas estão. Esse é o próximo lote que vai estar disponível. Estão bem gordas. Bem gorda mesmo. Quando eu pego e faço a amostragem, eu vejo se tem alimento dentro do açude só pelo peixe. Se o peixe está gordinho ou não. Já aconteceu de ter bastante alimento e os peixes estão magros. Eles não estão se alimentando. Mas é muito raro de acontecer. Ó, mais uma aqui. Normalmente pega o peixe e vê, ó, tá gordinho, tem alimento. Dá mais uma pegada aqui. Com uma mão é complicado. Aqui, ó. Uma aqui, duas, três, quatro. Estão bem bonitinho, bem gordo. Vamos de volta. Devem estar com 2 centímetros. Pegou 3,5, 4, a gente seca. É, que nem comentado com vocês. Peixe tão gordo tem alimento. Vocês não vão conseguir ver porque estão transparentes, são pequenininhos. O zooplâncton é bem pequeno, tem botado uma lupa para conseguir enxergar. Ah, entrou água nas botas, que legal. Feitas as amostragens, os açudes em geral estão tudo ok, tem quantidade de alimento suficiente. Os peixes estão bonitos também, estão se desenvolvendo no nosso que a gente fez a amostragem. Tem alguns que estão aí com 5, 6 dias. É, 3 lá com 5, 16 com 8, ou 20 ali com 2 dias. Então esses eu nem faço amostragem agora, porque não dá pra ver, eles são muito pequenos, acabam até passando no pegador. Então deixa ficar um pouquinho mais velho, que nem deu 10 dias, 11 dias, 12, a gente faz a amostragem pra ver como é que tá. Alimento faz um pouco antes, porque o alimento tem que ter no açude, senão eles não crescem, não se desenvolvem. E assim vai, mais um dia aí finalizado na piscicultura. Quero agradecer a todo mundo que está inscrito aí no canal, sempre dando aquela força para nós. Se tu é novo aí no canal, já se inscreva, né? Dá aquela força para nós, não custa nada. E é isso aí, pessoal. Aguardo vocês no próximo vídeo. E um forte abraço.